Vamos lá. Bom dia, boa tarde, boa noite. Conjunto separado. Editar. Live lá. É, começou agora, que isso aqui demora. Você não acha a porta, você pode arrombar a parede. A parede é de borracha. Você quebra a parede de produção zero. E aí, rapaziada? Bom dia, boa tarde, boa noite. Testar aqui, vê se é bom. Testar aqui, vê se é bom. Tá travando. Oxi. Diminuir o FPS dele. Só um aviso. Tá bom. A seguradora Não Esquenta não se responsabiliza por qualquer lesão sofrida ao usar nossos brindes. Isso inclui escorregar no sorvete, machucados na areia, empalamento com guarda-chuva, concussão com bola de praia e acidentes com fogos de artifício. Os clientes da Não Esquenta podem conferir nossa lista completa de isenções nas páginas 83 a 145 de suas apólices. Não Esquenta e tenha um bom dia. No branco. Ih, tá gravando. Ah. Não vai travar, tá travando um pouquinho. Quatro hunter. Mandei aqui, mexendo no FPS dele, ver se vai dar uma melhor. Primeira partida, né? Mexendo no FPS dele. Está muito alto. Eita, não quero. Diminui FPS da placa aqui.
coração deu uma melhorada. Três sniper. Filho, não? Roubou meu kill, olha que danado. Não dá não, filho. Quem vai ver isso aqui? Deu uma capa. Oxi, meu pé. Não, não quero som. Oxi, nunca não, cara. Merda não. Faz o quê? Por alguma coisa? O gás tá vindo. O gás. Tô ficando opa.
Evoluiu. Então você liberou o ponto zero. Que ótimo, quer dizer, talvez haja alguma consequência imprevista ou renda. Nunca se sabe. Mas provavelmente vai dar tudo certo. Falando nisso, temos que celebrar nossa vitória decisiva com uma festa. Vai indo lá curtir na frente. Enquanto isso, eu vou fazer uns cálculos rápidos aqui só pra ter certeza de que não vamos todos morrer. Até. Vagabundo. Ruim. É. A gente tá matando, hein?
No lobby. Barra não é boa. Barra não é boa. Andou, mano. Toma. Boneco, cai boneco. É a gente ali, a borboleta. É sniper, cara.
Pô, o WhatsApp tem que tocar logo agora. Duas balas, cara, o que eu faço com 22 balas? Arlequim 4. Falou, ela está passando desodorante no rosto. Ô, mana, dá um pulinho, por favor, aqui, mana. Fazendo um favor? Arlequim 4. Falou, achei que o cara não iria morrer. Mano, dá um pulinho aqui, por favor, corre. Pega o telefone por quê? Ei, cachorro. Pega que você responde pra mim o WhatsApp aí. Tá vendo esse número aí? Pega esse número aí, esse é o Pix do cara, né? Nossa, a equipe de preparo não fez nada. Ei, pode terminar isso aqui? Não sou muito de dar festas. Geralmente, sou o convidado de honra. Pelo menos não esqueceram os confetes. Esse negócio é horrível, mas muito eficaz para agitar a festa. Que tal vocês prepararem os confetes e tudo mais enquanto eu reviso os meus cálculos? Porque tem coisa errada aqui. Morrer agora. Aí. Pula errada. Olha como é que é. Ok, fix. Vai jogar. Cabe fix. Ah, morri. Dá não? Vê. Ok, celular. Porque tá aí, alguma coisa aí. Desse 5-5 aí, então.
Ué, mão não vai. Mas não vale, duas mãos. O que vai falar aí? Arma nenhuma. Mulher. Tem duas pessoas, eu só tô com nada aqui, pra falar a verdade. Um bicho correndo ali, ó. Perto dessa. Ah. Não, por aqui. Ixi! Cadê que eu saiba que tem isso daqui? No olho do furacão. Ali, ó. Um passarinho, será que dá pra tirar nele? Bicho. Dá pra jogar esse joguinho aqui, esse negócio não ficar travando, hein? Energia baixa. Tá baixo, filho. Olha o gráfico que parece daqueles caras lá que usa lá no Sabe lá. E sabe, sem cor. Ficou sem munição. Ixi, travando. Trocação. Aí travou já? Travando. Pera, ele tava me atirando, ele tava assim. Pera. Ah! Cara. Caraca, posição doida. Eu tocava errada, sabe?
I finished the show and I hop in it. I got me a million, I need it legit. I'm still with the I'm a high, I'm high. Marlequim 4. Falou esse tubarão fazendo esse bico. Arlequim 4. Falou esse jogo é maneiro, quero jogar mais, meu PC não aguenta. Acho que aguenta sim, tem que pedir o Dimas pra configurar ele. Aí ele vindo aqui, eu boto na loja ali, pro PC. O tubarão tá fazendo um cara de bico que eu tô comendo, né? Arlequim 4. Falou tirando que tem horas que parece que ele tá chapado. Arlequim 4. Falou o cara que te matou o fortão. Você viu, né? Parece que eu tava de confronto, igualzinho em confronto. Já volto. Arlequim 4. Falou bora cyber. Arlequim 4. Falou bora cyber. Já já, terminar essa partida aqui, ó. It's a weekend. It's a weekend.
Uhum, preto ali, ó. Tem minha arma. Ó, pronto, direto. Obrigado, obrigado, muito obrigado. Vocês são muito boas. Aqui agora a arma do pescado que tava pra gente. Vou trocar de arma. Essa arma aqui que é ruim, ó. Ó. Sim. Ah, é, tem que carregar, viu? Ó. Tá por essa aqui, ó. Com a arma fora. Olha lá, amigo. Vamos ver.
Não, quer fazer amizade comigo não. Quer ser amigo de ninguém não. Eu não quero fazer amizade com ninguém não. Fazer amizade com ninguém. Porque eu não quero. Eita. Ânsia deles. Isso. Porque eu sou anti-amigo. Igual a Raíssa, anti-amor. Então, amigo, se você é seu amigo, eu sou seu amigo. Eu só não quero ser amigo dos outros lá. Os outros querem ser meu amigo com um pedaço de bater. Onde tá? Eu dei mole aqui, ó. A minha é verdinha ali, ó. Ele tá caindo ali, ó. Tem. 110. Diminuiu. Opa. Nossa. Vida. Uhum. Tem bastante vida ainda. Quero fazer xixi, eu quero fazer xixi. Olha esse aqui da pena. Opa, um copo. Primeiramente. Olha, rapaz. Furou. Tá vendo aqui? Eu tô sem. Eita, negócio. Fri. Não, mano. Que... Meu. Pai. Eu não quero horta, não. Quero minha. Tá, mas eu não. Pula por, mas eu não quero pular por, não. Quero a minha arma. Em casa? Bora daqui. Agora. Ih! Não está o negócio, não? Tá longe. Canal do Zamid. Falou, tá morto. É, tô morto, Dinos. Ah, não, olha o mapa. Oxi. Eu não quero dinheiro, não. Que adianta, Ravel, que adianta? Eu tô com dinheiro, eu vou morrer. Ah, você não quer o dinheiro? Faz o dinheiro. Passa aí.
Se eu morrer, acho que sai tudo. O dinheiro. Arlequim 4. Falou, Thiago, já fez a janta do meu amigo Dolls. Isso, Abel, tem que pensar. Tem que pensar rápido. Eu vou falar o quê? Senhor, muito obrigado. Um carro, não acredito. Achei um carro. O carro que funciona. E cadê a rua agora? Não tem rua, pai. Eu tô morto já. O que é do carro aqui, ó? Ai, Rabel, tá bom. Vamos pro mundo lá, vai lá, vai. Eu já morri já. Ó. Thiago Santista, ah. 37. Falou agora eu que te pergunto, você já fez a janta do Gilbertino? Canal do Zamide. Falou F. É, ô Dimas, até que o FPS, cara, ele tá, ficou ruim não. Ele deu uma travada no começo lá. Aí eu vou até deixar aqui no 60 aqui de novo, aqui, ó. No 30 ele rodou de boa. Eu vou deixar no 60 aqui. Depois eu volto e jogo mais uma partida pra ver se vai ficar legal. No lobby, cara, é, não, tá, eu botei 30. Porque eu vi que deu umas travadas lá no 60. Mas eu vou deixar no 60 agora. Eu reparei que no lobby, cara, no lobby ele fica mesmo travado mesmo, travadão no lobby. Aí eu vou, depois eu jogo de novo aqui. É isso aí, povo, eu vou encerrar essa live aqui e vou começar outra do Cyber Hunter. Me dê aí 2 minutinhos e já volto. Tá, tá sim, Afterburn instalado. Deixa eu dar até uma conferida nele aqui, ó. Tá, tá instalado. Deixar no 30 então, né? Ô, Nostalgia, depois a gente joga. Me adiciona como amigo aí, ó. Rick Vigarista. Aqui é o modo de desempenho. Eu nunca joguei isso não, filho. Você jogar hoje. Eu mato pra caramba. Cadê a placa de vídeo? Não, ô Dimas. Ele tá no 62. A temperatura do hardware. Processador, no caso, na placa-mãe 44. O disco rígido 33. E a placa de vídeo tá 41. Tá, vamos lá, o onde que é o modo de desempenho aqui? Ó, limitado. É porque no meu PC, o Nostalgia, ele é um Xeon, cara. Aí eu acho que perde um pouquinho no processador.
Previsão de qualidade. Qualidade de vídeo. Onde está vendo isso daí? Previsão de qualidade. Baixa. Renderização, multi, não sei o que lá. Perdei previsão de qualidade. Aqui, ó. Ah, chama de novo aí, Natogia. Entende aí, vagabundo? Fala comigo, onde que eu mexo aqui? Cadê o modo de desempenho? Vídeo. Contraste, modo... Ele tá travando, entendeu? Vídeo avançado, desconexão, modo de renderização. Planejar. Aqui embaixo? Desempenho beta? Mas não vai dar ruim, não? Pera aí. A parada não desce ou desce? Deixa eu ver. Desce não. Setinha. Ela não desce. Ela não desce. Clicando, né? Você joga o quê? PC, né? Utilização. Ah, tá. Tá. Desempenho, ele faz o quê? Iniciar. O meu eu botei 60 ali, começou a travar. Já reiniciou, já? Ou não? Eu reiniciei, foi outra merda aqui. Acho que eu fiz só merda aqui. Reiniciei, foi as configurações. É. Não, depois eu vejo nessa merda aqui. Não salvar. Vamos lá então. Aqui. Foi já, né? Ou não? Tem que iniciar o jogo. É, já fiz já. Aqui, né? Jogar, né?
É do jogo, vai. É do jogo, vai. Fabi, isso aqui é chato. Tá. Não, eu não vou jogar agora não, pô. O povo tá esperando pra jogar Cyber lá. Tem que mexer de novo ali na qualidade. Porque eu reiniciei tudo as configurações. Acho que eu reiniciei as configurações tudo, cara. Ô Dia, mas depois você volta aqui e mexe pra mim aqui, vagabundo. Não, amigo meu. Eu fiz merda aqui, mas vamos ver se vai rodar. Vai abrir o Fortnite. Vou. Tá carregando aqui já. Carregou. Tá carregando aqui já. Carregou. Rapaz, você tá com umas lives grandes. Joguei tudo lá, viu lá? Rapaz, você tá com umas lives grandes. Tá jogando as lives daqui? Aham. Uhum. Ah, porque você estava fazendo muito plataforma. Não, lá não. Lá eu não, eu tava fazendo em duas plataformas, na Twitch e no YouTube. Mas aí o YouTube deu ruim lá, né? Parou de transmitir direto pra lá. Aí eu deixei de lado. YouTube pra mim não vale a pena, não. Eu jogo lá os vídeos lá pra deixar jogado lá, tem pra guardar lá, mas... Né? É, tá desempenho bom. Textura média. Aumenta o FPS. É 60. Onde que é? Essa divisão. É, porque tá. Tá no máximo. Aqui? 360? Não, você bota mais de 60. 360. 120, tá bom? Tá bom. Não deixa. Ah, mas é deixa. Aplicar? Agora você entra no jogo. Obrigado. O que que. Tá. Ah. É. Tá, tá vendo na live aí? Dá uma olhada, vê se tem que mexer mais alguma coisa aí. Janela em tela cheia ou... Vai voltar. Vou dar pra ver. Valeu! Vou jogar uma partidinha só pra testar, só. Nem deu tchau, vagabundo. Vamos ver, Dimas. O que, que vai dar, Dimas? Pintar a placa de vídeo aí.
Pô, tá vendo? Ficou feião. Ficou igual desenho animado. Eu queria aprender como vocês fazem para poder descer rápido, como que é? Eu nem gosto de jogar de mira, hein? Tá porra! Merda que eu fiz! Que maneiro! Eu nem sabia dessa bagaça aqui, ó. Vagabundo. Treze bala, hein? Vagabundo. Pichar o cara, não? Tá bom. Não ficou ruim, não. Não ficou bom. Ficou sem cor. Não ficou bom. Ficou sem cor. É isso aí, pô. Vamos partir pro Cyber Hunter, né? Obrigado pela presença. Aguardem aí que já volto. Então, obrigado pela presença.